Pedido 19129 com 3 itens, valor de R$ 123, sendo R$ 38 de frete e R$ 14 de desconto no Pix. O único item desse pedido é o kit com 3 catileias adulta em floração. Por R$ 99, foi um kit que foi mostrado na live de ontem e fez o maior sucesso. Gente, eu vou começar pela que eu acho mais simples, mas dá uma olhada nesse vegetal. Vamos começar pelo vegetal primeiro. Presta atenção que a planta está soltando mais espata. Olha a grossura dos bulbos. Olha o enraizamento. Gente, R$ 33 numa planta lindíssima dessa. Olha que maravilha. Agora vamos ver a flor dela, gente. Flor gigante. Olha a minha mão ali, olha o tamanho da flor. Que coisa mais linda, gente. Saiu por R$ 33 no kit. Olha essa touceira linda, gente. Só a touceira já vale o dobro desse valor. Imagina em floração, sabendo que cor que ela é. Maravilhosa. Temos também essa daqui. Vamos olhar o vegetal primeiro. Bem saudável também, ó, soltando brotação nova. Pode acontecer de já vir flor nessa brotação aqui, porque quem tá florida é essa de trás. Olha que coisa linda. Você vê que a gente fala, ó, a planta ameaçou florescer nesse bulbo aqui. Não deu muito certo. Logo em seguida, ela já soltou esse e floresceu. Tenho certeza absoluta que dentro de mais ou menos um mês, esse aqui já vai estar florescendo também, tá, gente? Ó, que coisa mais linda. Olha a flor agora, vamos mostrar, gente, que coisa mais linda, pintalgada do labelo gigante. Olha a cor dela, gente, é entre verde e amarelinho ali, muito linda. Também saiu por R$ 33 nesse kit, que tá valendo muito a pena, muita gente aproveitou. E vamos para a última planta desse kit aqui, que tá maravilhosa. Já aviso que é uma planta com duas frentes, olha os botões ali, gente. Olha que coisa mais linda, tem outro broto novo aqui, gigantesca, trifoliada, olha que coisa mais linda. Então aqui a gente vê que cor que vai ser as flores dela. Olha que coisa mais linda, gente, é um rosinha tão aceso, tão lindo. Olha aqui no sol, nossa, no sol dá para ver direitinho. E olha só, tem aqueles dois botões ainda para abrir. Olha o tamanho da planta por R$ 33 no kit, gente. Quem aproveitou, aproveitou, porque agora tá acabando. Olha que coisa mais linda. Vira e mexe, a gente lança umas promoções assim, bem baratinhas de planta em floração. Fica de olho lá nos grupos do WhatsApp.